Cablau! Eu sou o Ministro Supremo! Demon diante do meu poder! Eu sou o Ministro Supremo! Demon diante do meu poder! Ó o gatinho aí, ó! Vem aí, otário! Você não morreu! Esquece que eu vou te enfrentar e te matar! A mão! Esse cara por par tua vida! Ai, ai, ai! Mas eu mostro isso aqui pra você. Ai, ai, ai. Ai, linda, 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 linda. Linda, linda, olha lá. Ai, ai, ai. Volta aqui, guri. Cadê a gente? Eu falei com você. Ai, ai. Tu. Bate. Tu. Só que eu não vou ficar com a mulher. Não, quero ver.
Amanhã eu vou dar uma feira. Eu tiro daí a gente.